Livro de Mateus, capítulo 11. Eu sou o ancião, o irmão Isaías de Francisco Morato, da comunidade cristã no Brasil. Depois que Jesus deu as ordens aos seus 12 discípulos, Jesus então saiu dali e foi nas cidades circunvizinhas, que ficavam próximo de onde ele estava, ensinar a palavra. João Batista estava preso na cadeia. Quando ouviu dizer sobre algumas coisas que Jesus tinha feito, pediu que os seus discípulos fossem até Jesus para perguntar a ele: Ô Jesus, eu sou o discípulo de João, aquele João Batista do deserto. Eu queria saber para poder falar para o meu senhor João Batista: Tu és o Messias, o Cristo, qual nós estamos aguardando, ou nós esperaremos um outro que há de chegar? Jesus então respondeu: Voltem e contem para João Batista tudo o que vocês estão ouvindo e também estão vendo. Fale para ele que os cegos estão voltando a enxergar, os surdos estão ouvindo e também os mudos estão falando, e até os mortos estão sendo ressuscitados. Que todos os pobres agora têm direito de receber a palavra de Deus, e também diga que até os leprosos estão sendo curados. E feliz é aqueles quais não abandona a tua fé, que eu sou o enviado. Quando os discípulos de João Batista foram embora dar a notícia para João Batista, Jesus continuou falando para toda aquela multidão a respeito agora de seu primo João Batista. Vocês, quando foram ao deserto, foram ver o quê? Um caniço sacudido pelo vento? Ou vocês foram no deserto ver um homem vestido de linhos finos? Aqueles homens quais se vestem muito bem, esses moram no palácio, não é no deserto que vocês vão encontrarem. Ah, então digam para mim claramente, o que vocês esperavam ver no deserto? Um profeta? Claramente que um profeta. Mas em verdade vos digo, que o que vocês viram foi muito mais do que um profeta no deserto. É sobre João Batista que está firmado uma profecia dos profetas, que disse: Este preparará o caminho para o Messias. Na verdade, eu vos digo que entre todos os profetas nascido de mulher, João Batista é o maior profeta. Porém, lá no reino do céu, o menorzinho é muito maior do que João Batista, sendo o maior entre os homens na terra. Desde os dias em que João Batista pregava e até hoje, o reino do céu é tomado à força. Pois todos os profetas e a lei profetizaram e duraram somente até João Batista. E se vocês quiserem aceitar, este é o Elias qual havia de vir. Aquele que tem ouvido, ouça. A que possa comparar esta pregação? São como crianças que ficam sentadas nas praças, gritam umas para as outras.
Nós tocamos músicas e vocês não dançam. Cantamos uma lamentação, mas vocês não se entristecem. Pois veio João Batista, que jejuava e não bebia vinho, e dizem, ele tem demônios. E eu vim como filho do homem, e alguns disseram que eu sou comilão e também beberrão. Reclamaram porque eu sou amigo dos publicanos e também dos pecadores. Mas a sabedoria é comprovada pelas obras que acompanham. Fui também em algumas cidades, fiz tantas maravilhas e muitos não se maravilharam e jamais se arrependeram. Ai de você, cidade de Corazim! Ai de você também, Betseida! Ah, se esses milagres que aconteceu aqui com vocês tivessem acontecido em Tiro ou na cidade de Sidrom, eles já teriam arrependido e vestido-se de saco de estopa e lançado nas cinzas. Mas eu vos afirmo que no dia do juízo haverá menor rigor para a cidade de Tiro e também para a cidade de Sidom do que para todos vocês. Ah, Cafarnaum, vocês acham que vocês serão elevados até o céu, né? Mas na verdade serão derrubados até o Hades. Ah, se todos esses milagres que aconteceu aqui entre vocês tivessem sido lá em Sodoma e Gomorra, eles teriam crido e estaria vivo até hoje. Mas se lhe afirmo que o dia do juízo haverá menor rigor para Sodoma e Gomorra do que para todos vocês. Naquela ocasião, Jesus disse, eu te louvo, Pai, Senhor dos céus e da terra, porque escondeste todas as coisas aos sábios e também dos entendidos, e ocultaste a todos eles e revelaste aos seus pequenos. Sim, Pai, pois assim foi do teu agrado. Todas as coisas me foram entregues por meu Pai. Ninguém conhece o Filho a não ser o Pai. E ninguém conhece o Pai a não ser o próprio Filho, aquele a quem o Filho quiser revelar. Venha a mim todos os que estão cansados e todos os que estão aflitos e sobrecarregados, eu lhe darei descanso. Também sobre vocês, sobre todos vocês está o meu jugo. Aprendam de mim, que sou manso e humilde. Vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é leve e o meu fardo é suave. Se você está acompanhando toda a narração dos vídeos que já fiz, deixa nos comentários. E fique atento até o próximo capítulo do livro de Mateus.